machine to machine, cooperativos e amplamente escaláveis. Esta palestra tratará dos desafios, ferramentas e abordagens usadas para a implementação desse protocolo em um ambiente embarcado. Bom, sobre o palestrante, Marlon Chalegre é graduado em Engenharia da Computação pela Universidade de Pernambuco, onde também faz seu mestrado na área de computação inteligente com foco em reconhecimento de voz. Possui 5 anos de experiência com desenvolvimento de software e atua como engenheiro de sistemas do CESA no projeto CIBMA. Então, a todos, uma boa palestra. Olá, pessoal, bom dia. Fala aqui sobre um pouco sobre o CIBMA, o protocolo brasileiro que a gente desenvolve lá no CESA. Esse protocolo é um protocolo aberto, né, como a gente vai ver. E ele foi feito para rodar em ambientes bem restritos. Vou mostrar aqui primeiro, essa seria a nossa agenda. Okay. A gente vai ver um pouco sobre o... falar um pouco sobre smart grids. Só dá para dar um overview onde é que o CIBMA ele está inserido, né? Falar um pouco sobre o CIBMA propriamente dito. E a gente começa a falar sobre a nossa implementação, como nós fizemos isso, em quais protocolos, praticamente todos os protocolos que a gente utilizou, todos os protocolos são protocolos abertos, e bibliotecas, sistemas operacionais e tudo mais são software livre. Ok? Só dando um overview aqui sobre smart grids e smart meter. O CIBMA ele foi feito, ele está sendo pensado para algo no futuro. Ok? Hoje, o que nós temos na nossa rede de distribuição elétrica nada mais é do que nós temos lá em cima, no topo, um gerador de energia, né? um consórcio aqui que gera energia para a gente. Essa energia ela é distribuída, ok? E chega no nosso centro de distribuição local, que no caso aqui seria a CELP, nosso distribuidor. A usina gera, a CELP distribui, e você, como cliente final, só consome. Né? Esse é o nosso modelo atual da rede de energia elétrica. Nesse modelo atual, temos vários problemas. A vida do Brasil já reconhece esses problemas. Quando tem um apagão, por exemplo, a rede é totalmente reativa. Ou seja, quando falta energia em alguma parte, aí você tem um desbalanço da rede, aí depois que a coisa acontece, você toma uma ação. Às vezes essa ação demora muito para reconhecer onde foi e tudo mais. É um modelo bem arcaico, que ainda funciona hoje em dia, mas está sendo mudado. Principalmente na Europa, ele já tem o que a gente chama de smart grid, que é a rede elétrica do amanhã. Já está se começando a pensar nisso. Nesse foco aqui, no futuro próximo, nós vamos ter o cara que fabrica energia, certo? Vamos ter o cara que distribui energia, mas vamos ter também na nossa rede elétrica sensores para dizer, reconhecer onde está tendo um desbalanceamento de rede, onde problemas estão possíveis que possam estar acontecendo. Vamos ter microprocessadores espalhados nessa grid para tomar ações à medida que as informações são colhidas pelos sensores. Você pode tomar ações aqui antes das coisas acontecerem, você já pode identificar que ocorreu um curto-circuito em algum lugar e essa coisa já tomar uma ação para prevenir isso. Assim como você, hoje, é um consumidor, mas na smart grid você pode ser também um distribuidor de energia. Como é que seria isso? Vamos lá, vamos imaginar aqui que o Serpro ele tivesse painéis solares. Durante o dia, ele utilizaria os painéis solares para abastecer a rede elétrica do Serpro. E no final do dia, ele usasse um pouco da energia da CELP. Porém, a energia que ele usa do painel solar sobra. Eu tenho aqui uma minha bateria e sobrou certa energia. Então, nesse ponto aqui da grid, você de consumidor, você pode passar a ser um fornecedor de energia. Certo? Então, dado esse contexto, né? Dado esse novo ambiente de distribuição de energia, de controle de energia, é que o CIBMA está inserido, né? O CIBMA está aí para fazer esses hardwares, esses sensores, processadores, medidores,
conversarem entre si e gerenciar a própria rede elétrica, né? Sem a necessidade de um ser humano lá trabalhando, analisando essas informações. Okay? Isso é a rede elétrica da energia amanhã. É um futuro que já pode ser visto em alguns lugares na Europa. Aqui no Brasil já está começando a dar uma pincelada nisso aí, mas tem muito para a gente caminhar. Ok? Uma casa com a Smart Grid, né? O Sigma, ele seria o medidor de energia, seria o pontinho aqui no canto. Ok? Aí uma rede, você tem painéis solares, uma casa vai ser com painéis solares, ela vai se abastecer de energia, não necessariamente com painel solar, né? Vamos ter sua rede elétrica vai ser usada normalmente, vamos ter um medidor de energia inteligente, que esse medidor de energia inteligente vai ser o responsável por saber o quanto você vai precisar da distribuidora, o quanto você vai mandar para a distribuidora, vai facilitar você, na sua casa, você conseguir consultar a energia que você está consumindo, a qualidade da energia que está chegando, certo? Então o CIMA vai estar rodando ali. Esse protocolo a gente vem sendo desenvolvido há uns 2 anos, junto com a BIN, né? O SIBMA significa Sistema Brasileiro de Medição Avançada. A BIN é o nosso cliente, é quem chegou e disse. A BIN é o consórcio de fabricantes de dispositivos elétricos e eletrônicos. Né? No caso aqui, esse pessoal é o pessoal que fabrica medidores. Eles vieram até nós e, olha, no mundo não há um protocolo abrangente o suficiente para rodar em uma smart grid. Existe um protocolo europeu, mas ele tem algumas falhas, não é o suficiente. Então se sujeitou-se, o consórcio chamou a gente e a gente está visando isso. O CIMA visa flexibilidade, porque ele vai... ele pode ser evoluído com o tempo sem quebrar a compatibilidade. Ele tem que ter a possibilidade de uma extensibilidade proprietária. O que seria isso? O CIMA é um protocolo aberto, qualquer pessoa pode implementar. Mesmo quem não faz parte do consórcio, qualquer pessoa pode pegar e fazer um medidor CIMA. Porém, o que é que vai diferenciar um medidor do outro? Né? As empresas gostariam que o CIMA desse suporte, olha, tem esse nicho aqui de possibilidade de você expandir o seu medidor de tal forma que deu a característica proprietária dele, né? Diferencial proprietário. Ele é bem estruturado em relação aos tipos de dados, a gente usa um SIM, é uma questão mais, enfim, e ele é capaz de ser de obter novas funcionalidades com o tempo sem quebrar o protocolo anterior, né? Dado o SIM, a gente tem um conceito de concentradores e controladores que a gente tem aqui nessa imagem. Você tem todos esses equipamentos, certo? Mas imagina ali que a gente tem um conjunto residencial de milhões de casas. Se todas essas informações desses medidores virem de uma única vez para um ponto central, isso poderia causar problemas em rede e tudo mais. Então, dentro desse escopo, a gente criou o conceito também de concentradores, okay? E controladores, que é justamente para gerenciar esse tráfego de informação e essa comunicação entre as máquinas, né? Que na Smart Grid, máquinas irão conversar com máquinas, que é essa a Internet of Things da vida. E o CIMA, ele permite dois modos de operação, pull e push, que seria, você pode pegar a informação do medidor, certo? Ou o medidor pode mandar a informação para você, quando necessário. Você diz lá, olha, eu quero saber quando minha conta de energia atingir fechar. Quando fechar minha conta de energia, por favor, mande uma informação para mim. Você se cadastra no medidor, ele vai fazer isso, certo? Bom, essa é a ideia, né? Então a gente tem nossa rede elétrica hoje, só tem o gerador de energia, o distribuidor de energia e você consumidor. A gente vai ter a nossa rede elétrica do amanhã, que é a Smart Grid. Dentro dessa Smart Grid, os medidores vão vir aqui no Brasil, a princípio, com o CIMA, que é justamente para fazer esse gerenciamento. Okay? Se tudo der certo, como está dando, o CIMA tende a ser um protocolo a ser utilizado não só no Brasil, mas fora também. É o melhor que tem hoje. Okay. Ele vai rodar em rede. Ele é independente da camada de transporte, basicamente. Você pode usar o CIMA. Ele só define, a gente vai ver daqui a pouco a arquitetura. Ele só define
algumas camadas, que é só na parte de aplicação. A parte de rede você pode transferir como você quiser essa informação. Por que isso? Porque tem, antes na rede, na nossa rede elétrica, no nosso conjunto, vai ter máquinas que vão conversar via PLC, vão ter máquinas que vão usar GPRS, vão ter máquinas que vão conversar no fio lá, serial. Então o SIBA não pode ser dependente da forma como esses dados são transportados. Então ele não há essa característica no SIBA. Preferencialmente ele vai ser, a gente tem a nossa preferência, né, que é utilizando redes wireless de alta potência, mas enfim, aí já é outra história. Ele tem que ser, você pega o medidor SIBA, ele é capaz de você, quando você colocar ele na rede residência, ele se autoconfigurar com a rede. O SIBA permite essa questão de broadcast, multicast, bootstrapping, discovery e autoconfig, né? Isso aí é essencial, porque quando o medidor vai ser instalado dentro das residências, o cara instalar, ainda configurar ele, dá muito trabalho. Instala todo mundo, quando ligar, eles se autoconfiguram, né, dentro da própria rede. E tem uns aspectos muito fortes de segurança: autenticação, sigilo, auditoria. Isso é extremamente importante, é algo que não acontece hoje. Hoje vem um carinha no seu medidor, pluga nem pluga, dependendo, se for na sua residência, eu acho que ele só anota um númerozinho e leva, né? Mas em medidores de grande potência, né, em fábricas e tudo mais, eles têm um protocolozinho que eles comunicam lá, mas não tem autenticação, não tem sigilo. É um negócio bem mais simples. Você não tem a garantia de que aquela fatura, aquilo que eu estou pagando, é realmente medido por aquele medidor. O SIBA vem para tirar essa questão. Então, basicamente, essa é a arquitetura de uma aplicação SIBA, né? Ele fornece aqui essa COAP, que a gente vai falar um pouco mais sobre as bibliotecas e tudo mais. Esse COAP, que é o método de transferir informação, né? Fica na camada de aplicação, protocolo de comunicação. Ok? Então, tem o servidor SIBA, um cliente SIBA conversando, utilizando o protocolo COAP, né? E a camada de baixo, aí é o desenvolvedor que escolhe. Aí tem esse conceito de modelo cliente-servidor no SIBA, mas isso não existe muito, porque quando eu falei lá que você pode conversar em pull ou push, quando você bota push, nesse momento o servidor está mandando informação para você. Ele muda, assim, ele está lá e diz, vou mandar informação agora, meio que vira um cliente se comunicando com você, que era cliente, vira um servidor. Mais ou menos essa ideia, ele muda o request response da coisa. É bem flexível isso. Ok? Então vamos lá. Essa é a ideia do SIBA, ok? Protocolo para rodar em medidores, não necessariamente elétricos, mas hoje o foco são medidores elétricos. Mas o modelo de dados ele permite rodar em qualquer tipo de medidor de gás, medidor de água. Votado no futuro. Quer queira, quer não, aquilo é o futuro, é o que vai acontecer. Certo? No Brasil, estamos fazendo o máximo possível para isso acontecer. A gente começar a fazer experimentos reais com isso já no próximo ano. Né? Então, isso é algo que vai acontecer nos próximos 5, 10 anos. Eu acho que tudo vai migrar para essa plataforma inteligente. Reduzir riscos de apagão é o que há. Não é? Vamos lá, e como é que a gente fez o SIBA? O SIBA é um protocolo aberto, você consegue encontrar ele na internet, já está disponível a primeira versão. A gente está trabalhando na segunda versão, que vai ficar disponível provavelmente na metade do próximo ano, que vai ser a versão, a gente diz assim, a versão final, né, a versão que vai para o mercado. Então, para a gente provar que o SIBA funciona, nós fizemos o SIBA RI, que é uma implementação de referência do SIBA, né? E para provar que ele funciona em um ambiente bem restrito, que você não precisa de um hardware muito grande para rodar, um hardware que você pode encontrar na maioria dos medidores de grande porte, de médio porte também, né? Então a gente pegou aqui um MSP 430, eu não sei se as pessoas aqui têm um conhecimento da área de embarcados ou algo desse tipo, mas esse processador aí ele é bem conhecido, é um processador da Texas Instruments, né? Ele tem 16K de RAM, 256K de flash e um processador de 25 MHz. Você já deu para notar que é restrito a coisa, realmente você tem pouco, né?
E eu vou mostrar aqui que a gente consegue rodar o Sigma com menos que isso. Então a gente tem essa plataforma de referência, que é uma plataforma popular, MSP430 popular. Até que ele roda aqui no meu relógio. Esse relógio aqui é um MSP430. E menor que esse aí, um pouquinho de memória e tudo mais. Enfim, esse cara aí é o nosso objetivo, né? Tivemos o velho problema de memória versus processamento. A gente tem pouca memória RAM. E isso foi complexo de ser feito. A gente acabou reduzindo isso aí para... Hoje, no laboratório lá da gente, a gente consegue rodar o Sigma utilizando 9.5K de RAM, né? E tá contando para baixo, a gente ainda vai melhorar isso aí. Essa é a pilha de protocolos do Sigma, ok? Todos os protocolos são protocolos abertos, desde da camada física até a camada de aplicação, certo? Então a gente vai passando pelos protocolos do Sigma propriamente dito, que é essa parte aqui em cima, QAP, XI, Sigma, que é a camada de aplicação. A transporte e network data link, isso aí é definido pela pessoa que vai utilizar o Sigma, então deixa ele verde destacado, é por fora. Mas essa stack, até a camada de IPv6 é o recomendado, certo? O Sleep USB a gente usou porque a gente não tinha um ambiente wireless para testar, então o foco dessa implementação de referência não era essa, era mais mostrar que o Sigma consegue rodar em um ambiente restrito. Então a gente vai ver aqui o QAP, XI e o Sigma propriamente dito. Okay? A visão do Sigma ficou, a gente conseguiu colocar um sistema operacional com TKS, que a gente vai falar daqui a pouco, uma stack IP chamada MicroIP, que ela é responsável justamente pela parte do UDP ali, né, do UDP-IP. Erbium, a gente não está utilizando essa biblioteca agora, vou dizer um pouco porquê mais tarde, mas ela é responsável pela camada de comunicação QAP, que eu vou mostrar. Todos esses, rapidinho aqui, voltando, esses protocolos QAP e XI, o Sigma, a gente diz que é o protocolo do futuro para medição. E um protocolo do futuro para medição está utilizando protocolos do futuro, vamos dizer assim. QAP, ele, apesar de não ser tão novo, ele é relativamente novo, é um protocolo de 2011, mas... QAP não, XI é um protocolo de 2011, o QAP realmente é novo, ele foi fechado esse ano. Né? Esses caras aí, o QAP a gente vai ver que é como se fosse um HTML, só que extremamente reduzido. O XI... é a melhor maneira que você tem hoje de representar um XML. Mas esses protocolos são poucos utilizados. Estão começando a ser utilizados agora, que as pessoas estão conseguindo enxergar a importância disso em ambientes restritos. Mas vale a pena, se você tiver uma solução web, que você tenha uma banda de transferência de informação baixa, e você precisa trafegar informação nesse meio, vale a pena você dar uma olhada em XI, certo? Se você precisa utilizar um XML para transferir informação entre dois caras e a banda é pouca, dá uma olhada em XI, é um protocolo aberto. Ele é relativamente difícil de aprender, mas tem soluções aí que a gente vai ver que cobrem isso, certo? Vamos dar uma olhada. Bom, aí aqui tem dizendo o Erbium, só que aqui esse Erbium seria a nossa camada QAP, só que a gente trocou para o LibQAP que a gente vai... E aqui, esse módulo quadradozinho são aplicação do próprio Sigma, que seriam os recursos Sigma, como eles são processados, como a informação do XI é processada, certo? E o que seria um recurso Sigma? Seria uma fatura, é um modelo de um banco de dados, uma fatura é um recurso, o relógio do medidor é um recurso, as configurações do medidor é um recurso, certo? Então... Tem aqui os recursos e enfim. Vamos lá. Para fazer esse sistema, a implementação de referência, nós precisávamos que ela fosse de baixo custo, eficiente, certo? E eu conseguisse entregar o mais rápido possível. Nesse ponto, a gente começou a escolher o que é que a gente tem. Pronto. Olha o primeiro hardware, no MSP430, um hardware de baixo custo, facilmente encontrado, de qualidade, que é da Texas, com certeza um chip de qualidade.
E na camada de software a gente tentou buscar as soluções abertas que dessem o suporte para executar o SIGMA. Primeira coisa foi rodar um sistema operacional. O porquê do sistema operacional? A gente tem um conceito a gente precisava de um stack IP, basicamente. E stacks IPs eram normalmente pagas. E a gente tinha que comprar um sistema operacional que tivesse um stack IP, ou comprar um stack IP separado e utilizar em algum sistema operacional como TinyOS, FreeRTOS. Porém, a galera fez o Contiki e embarcou dentro do Contiki a stack IP micro IP, que é uma stack livre. Configurar uma stack IP no embarcado dá um pouco de trabalho. Então a gente preferiu escolher um sistema operacional que já tivesse uma stack embutida. Aí dentro das opções que a gente escolheu o Contiki. O TinyOS não tem stack IP, você teria que pagar uma stack IP proprietária. O FreeRTOS não vem com stack IP, mas porém existe uma stack IP livre que a gente poderia utilizar, que é a LWP. Porém tem o Contiki, que era extremamente reduzido. Ou seja, roda no embarcado da gente sem consumir muito. E já tinha uma stack IP propriamente dita lá, embutida. Então vamos escolher o Contiki. Porém, existe algum problema, né? Porque a gente não escolheu um sistema operacional de propósito geral? Obviamente porque o Windows não roda em 16K de RAM. Nem o Mac, nem o Linux. Tem o Linux, o Micro Linux, não lembro certo. Acho que é UC Linux, eles chamam UC Linux. Mas ele não consegue rodar num MSP 430, ele requer um pouco mais. Então, dadas as restrições de memória, processamento e a necessidade de uma stack IP, o escolhido foi o Contiki. Okay? Como o Contiki, dado essa questão, né? Contiki é o sistema operacional open source para a internet das coisas, dos objetos, ele realmente cumpre essa tarefa, que ele foi feito visando a comunicação entre hardwares, entre máquinas. Né? Ele foi construído visado à Internet of Things. Então, uma stack IP é essencial, porque canal internet é o que a gente tem hoje para se comunicar. Né? Então, os hardwares vão se comunicar utilizando a internet. A gente tem um personal que foi feito voltado para isso. A comunidade de desenvolvedores está aumentando cada dia. Hoje suporta vários microcontroladores, vários realmente microcontroladores. Microcontroladores. Né? As MCUs são as microcontroladores. São vários suportes que a gente tem. Ele começou com alguns poucos. Quando o pessoal fez ele, rodava em alguns microcontroladores da Texas, um MSP430 e outros pequenos. Só que o pessoal gostou do sistema operacional. A comunidade gostou. Começou a dar um feedback alto nesse sistema operacional e ele começou a crescer. Hoje você consegue encontrar um Contiki rodando no ARM, que é um processador bastante popular hoje em dia, né? Hoje qualquer celular Android, a maioria desses celulares Android rodam ARM e por aí vai. O pessoal começou a gostar e importar. A versão 3 vai vir muito mais melhorada, vai vir bem melhorada, na verdade. Por exemplo, ele fala aqui, o sistema operacional tem suporte a threads. A thread do Contiki eles chamam de proto-thread, certo? Não é uma thread real, não há dois processos rodando paralelamente. O Contiki é baseado numa máquina de estados. Okay? Você cria as suas threads, okay? As suas proto-threads, ela, quando assume o controle da CPU, só vai sair de lá quando ela terminar. Certo? Ela entra, executa até o fim e sai. O Contiki vai e coloca outra proto-thread para rodar, dado a um evento que ocorreu. O que seria esse evento? No nosso caso, por exemplo, é o seguinte: o SIGMA está rodando, aí ele fica lá. Enquanto não houver um evento de rede, ou seja, não chegou nenhum pacote de rede, eu fico dormindo. Chegou um pacote de rede, é o Contiki. Opa, pacote de rede, quem está escutando, acorda a proto-thread, executa até o fim, termina. E por aí vai. Então, basicamente é isso. Ó. Ocorreu um evento. Acionou uma proto-thread, executa até o fim, aí dispara um evento ou não, dependendo da sua máquina de status, e volta a dormir. Então não há concorrência.
Com isso, tem uns problemas clássicos, principalmente nesse ambiente embarcado, que é as coisas acontecem e você tem que executar até o fim. Você fica irresponsível, né? Você não consegue responder para qualquer outra requisição que chegue. Esse foi um dos problemas, mas dado o ambiente onde isso vai estar inserido, isso não seria um problema real, né? Tanto é que o COAP, a gente explica depois, ele diz assim: olha, recebi seu pacote, daqui a pouco respondo. Né? Ele tem a carga dinâmica de aplicações, ou seja, você pode adicionar aplicações ao Contigo, que essas aplicações seriam bibliotecas ou coisas a mais desse tipo, né? E ele já tem uma stack IP embutida, como a gente tinha falado, que é chamada de micro IP, né? Para ser simplista, o Contigo, ele não tem proteção de memória, é um sistema operacional no qual sua própria thread está rodando, a memória é toda sua, certo? No momento que você acabar de rodar, se você precede alguma coisa na memória, salve em algum lugar. Porque no momento que você sair, quem entrar vai tomar toda a memória para si, certo? E não há uma proteção de memória. Memória é compartilhada para todo mundo. Quem está rodando tem o direito de acessar qualquer parte da memória. O kernel é bem micro, mínimo. Ele só faz retirar as coisas da CPU e colocar. Ver quais são os eventos e acordar, certo? E pode ser estendido através de bibliotecas. São as aplicações, como eles chamam. Ok? É bem simplesinho, funcional. Cobre o que a gente quer, né? Como está dizendo, não há threads reais, né? Porque ele não quis criar threads. Essa é a grande sacada. A stack de memória é criada para cada thread. Isso consome memória, certo? Então, ou seja, se eu tivesse duas threads rodando, eu teria duas stacks rodando. Se eu tenho duas stacks rodando, eu só tenho 16K de RAM. E aí? Né? Então, para evitar essas coisas, não há threads, certo? E tem a questão também de gerenciamento de stack. Como eu disse, não há gerenciamento de memória. Então, se eu tivesse duas threads, eu teria que verificar: pô, essa stack não pode ser acessada por essa thread. Então, adicionaria mais complexidade. E quanto mais complexidade, maior seria o sistema operacional. Exatamente, nosso trade-off ia embora lá, né? Então, não há isso aqui no Contigo. Isso é a razão pela qual não há, né? Mas como eu estava dizendo, é baseado totalmente em eventos, apenas uma protothread rodando por vez, apenas uma stack por vez, né? Ele não há a questão de preempção aqui, né? Eu acho que já deu para notar. Acabou de rodar, limpa toda essa memória, já era, perdeu, certo? Então, o que a gente faz é, normalmente, sem precisar guardar alguma informação para um posterior uso, a gente consegue usar a flash. A gente salva, tem uma regiãozinha de flash que a gente determinou. Olha, essa região de flash a gente vai usar como nosso banco de dados. E coisas importantes a gente vai salvar aqui de maneira estruturada, né? Definir lá. Para poder evitar perder essas informações no decorrer do processo da execução, né? Para se trabalhar com Contigo, alguns problemas são difíceis de representar através de uma máquina de estado. As pessoas, às vezes, têm essa dificuldade, né? Então, esse é um dos problemas de você utilizar o Contigo. Se você não conseguir modelar seu problema em uma máquina de estado, muito dificilmente você vai conseguir utilizar ele bem, né? E aquela questão, né? Se você tem um processo, um proto-thread, que está executando durante 2, 5, 4, 10 minutos lá, todo o resto vai estar bloqueado. Seu hardware vai ficar inacessível e às vezes você não vai saber o porquê, né? Então são esses probleminhas que você vai acabar encarando quando você enxole um sistema operacional de suporte. A memória da gente ficou assim. Depois que a gente colocou o Contigo com o Sigma para rodar com o protocolo, ficou 83 KB de flash, né? Que seriam 68 KB de código propriamente dito, e 15 KB de constantes, que ele separa constantes de código propriamente dito, né? A memória RAM, ele ficou 12.3K, mas isso aí a gente já enxugou, certo? Como está dizendo, a gente já conseguiu fazer executar hoje com 9K de RAM. Tem um amigo meu, nesse exato momento, tem um pessoal trabalhando lá e eles estão resolvendo alguns probleminhas, mas já conseguiu botar para rodar em 9K de RAM, certo? Ou seja, dá para reduzir. E se você não precisar da stack, da micro IP e dos conceitos do Contigo, das ajudas que ele dá, para gerenciamento de memória e tudo mais,
você pode remover o Contic. Se você remover o Contic, você vai fazer o que a gente chama de bare metal, direto no hardware. Dá um pouco mais de trabalho. Um pouco mais de trabalho, mas você consegue reduzir bastante a memória, se isso ainda for um empecilho, certo? Então, quer dizer que o CIMA ele consegue rodar realmente em ambientes bem restritos. Acho que hoje eu acho que ninguém consegue imaginar trabalhando em algo com 12K de RAM. Mas a gente trabalha lá. É normal. Então vamos lá. Esse é o sistema operacional, né? A base de tudo no qual a gente roda. Aí o Contic usa agora dois protocolos extremamente importantes para sobre... Contic não. O CIMA tem dois protocolos extremamente importantes para a sua sobrevivência, que é o CoAP e o EXI. Só dá uma olhada neles. São protocolos também abertos. O CoAP, como eu disse, foi fechado esse ano. Se você for dar uma pesquisada na internet, no IETF, não lembro mais, mas ele foi estar lá na CoAP versão 18, draft 18, que é o draft final, que vai ser a versão 1.0, sabe? Foi lançado há pouco tempo. É um protocolo baseado em REST, né? É o RESTful Protocol, ok? Ele foi feito para ambientes restritos, ok? Ele não usa, ele não guarda sessão, ele não guarda estado, né? Ele guarda algumas informações, mas são mínimo só para poder manter uma requisição ponto a ponto, ok? Ele tem um conhecimento, por exemplo, hoje, quando você usa HTTP, ele é baseado em HTTP, ele tem o mesmo conceito de HTTP, GET, PUT, POST, DELETE, todos os métodos de HTTP, a forma como a informação é enviada, é igual ao HTTP. Então, para fazer um, como eles chamam de um proxy, ou seja, se você tem um ambiente aqui de embarcados e do outro lado um ambiente de servidores Java rodando, o cara pode continuar falando HTTP aqui e a gente traduzir isso para CoAP de maneira fácil, tá? sem muito estresse. Ou até os servidores podem rodar CoAP. Se você for analisar hoje, é porque o HTTP já foi criado há 300 mil anos e todo mundo usa. Mas se hoje, vamos mudar hoje de HTTP para CoAP. Todo mundo vai usar CoAP agora na comunicação, não vai ser mais HTTP. O consumo de banda ia cair uns 80%, certo? Porque o negócio aí é... Ele não tem coisas que você nunca usa no HTTP, ele não existe lá. Ele é bem simplista e funcional. Ok? Então ele está rodando exatamente em cima da camada de transporte. Pode ser UDP, camada de transporte TCP ou qualquer outro protocolo que você queira. Baseado em REST. Tudo é baseado em REST. A requisição e resposta que a gente tem. Ele é como eu disse, foi feito esse ano, certo? Ele é um protocolo que não há muita biblioteca disponível. E como ele foi fechado esse ano, ele teve mudanças a todo tempo. Melhorias constantes estavam sendo feitas nesse protocolo. É como eu estava dizendo, CIMA é para ser rodado amanhã. Então a gente estava pegando as coisas que estavam sendo desenvolvidas para o amanhã. Então esse protocolo é um que estavam sendo desenvolvidos para o amanhã. Ele foi finalizado há poucos meses e não existe muita biblioteca open source para ele, na verdade. Na verdade não existe nem biblioteca proprietária para ele. É muito, muito pouco. Então, as que a gente tem hoje seriam o Erbium e o libcoap, as mais famosas. Esse Erbium, ele é do mesmo pessoal que fez o Contic. Então, o Contic já tem uma extensão lá que era pro Erbium. Isso também foi uma desvantagem de escolher o Contic, né? E também existe a libcoap que... Pronto, o Erbium ele foi feito pelo pessoal do Contic, então quando eles fizeram voltados a rodar no Contic, então tem uma certa dependência. Então se eu precisasse... Hoje eu estou rodando no Contic, mas se amanhã eu quiser rodar em outro sistema operacional, ou se eu quiser rodar sem sistema operacional, o Erbium ia dar um trabalho a mais para essa portabilidade. Então não seria uma escolha a princípio viável, se você focar na portabilidade. O libcoap, independente de sistema operacional, o libcoap define: olha, eu só preciso que você tenha um socket, socket.h, né? A biblioteca socket, POSIX lá, padrão. Qualquer sistema operacional tem, Windows tem, Linux tem, Mac tem, qualquer sistema operacional que for POSIX, ele vai ter todo o ambiente necessário para rodar o libcoap. Então quer dizer que é mais fácil aqui utilizar em sistemas operacionais diferentes, né?
E no caso da gente, a gente chegou até a fazer uma biblioteca, um Sócrates 1.h, bem reduzido, só com o necessário, para poder rodar direto no fio lá, o serialzinho. Então essas seriam nossas opções open source para esse protocolo, um protocolo de comunicação com a app. Dessas duas, a gente inicialmente começou a fazer com o Erbil, né? Mas aí a gente partiu para o LibCoAP. O LibCoAP é bem completo, na verdade, ele tem 100% do que o Coop dispõe. O Coop dispõe de coisas interessantes como, olha, eu estou falando com você, você vai me dizer se você tem capacidade de receber toda a informação de uma vez ou você só consegue transformar a informação em pedacinhos. Ou seja, poxa, de vez de eu mandar toda a informação sempre, eu mando um pedacinho e o cara diz, olha, eu posso ter mais, eu posso receber menos. Ele faz todo esse jogo de requisição. Né? E o LibCoAP implementa tudo. Que a gente chama isso, né, o sistema de blocagem, né, mandar informações em bloco, sistema de resposta síncrona, que é extremamente útil para o Sigma. O que seria uma resposta síncrona no Coop? Seria, eu estou com o meu embarcado ali. Ele recebeu uma requisição dizendo, me dê sua fatura. Quer dizer, fecha a fatura. Fechar a fatura é um processo que demora. Né? Eu vou verificar qual o relógio, vou ver se eu preciso atualizar o relógio, vou pegar todas as informações da memória do meu medidor, vou armazenar, tem todo um mecanismo de que vai acontecer. Isso demora. Então, o que seria uma resposta assim? Quando eu digo, fecha a fatura, ao medidor, automaticamente me responde, olha, eu vou fechar, vai demorar, daqui a pouco responda, ele dá uma resposta assíncrona. Vou te responder assincronamente. Aí o cara que pediu vai ficar esperando. Ele não vai ficar mandando um pacote esperando. Olha, chegou, não vai. Ele vai receber, fica lá esperando. Aí o medidor vai fazer seu trabalho. Quando terminar, ele responde. De uma maneira normal. Né? Isso é extremamente útil. Ou se a gente fosse utilizar um HTTP com TCP, por exemplo. Na hora que o pacote chegasse lá, ele ia dizer, opa, deu um timeout. Timeout. Por que eu não respondo? Não, aí toma requisição na rede. Né? Isso não vai existir com o Coop. Né? Um dos problemas, pouca documentação e tinha alguns bugs pequenininhos que, quando ele lidava com, como dizer, ele partia informação em blocos. Né? Quando ele partia informações em muitos blocos, ele começava a ter problemas. Né? A gente teve que corrigir isso aí. É engraçado que quando a gente corrigiu esse bug, eu vou submeter para o pessoal, né? Quando eu fui submeter, eles atualizaram o código tudinho, mudou tudo. Aí eu fiquei, bom, se eu mandar, eu vou quebrar. A gente pegou, deu uma estabilizada lá, mas enfim. Aí o Erbil, como eu estava dizendo, né, dependendo do Contik, ele não foi atualizado tão rapidamente como o LibCoAP. Né, como dizer, o Coop estava sendo atualizado constantemente, o LibCoAP estava seguindo essa atualização. O Erbil ficou um pouquinho para trás. Né? Então a gente escolheu o LibCoAP para as implementações a partir desse ponto, né, na nossa vida. Eu acho que foi há uns 7, 8 meses a gente escolheu o LibCoAP e a partir de agora a gente só está trabalhando com ele. A gente corrigiu alguns bugs pontuais que tinham, né, criamos uma interface para facilitar o uso, que antes você tinha que setar as coisas manualmente, um bocado de coisinha, configuração. Hoje a gente só chama uma função, ela já faz isso para a gente, fez uma interfacezinha, né, ficou mais fácil de portar e tudo mais. Também um protocolo interessante para vocês darem uma olhada depois. Né? E por fim, na camada acima, no nosso desejo Sigma, vem o XZ. Né? Que você tem aqui, o que é um XML? Hoje quando a gente fala XML, você já imagina um arquivo de texto com as tags, propriedades, valores. Né? Só que aquela forma que você vê um XML, quando a gente fala, é uma forma para humanos poderem ler. É uma forma de que você grava a informação em texto. O XML é grande por causa disso. Certo? Mas existem outras formas de você trabalhar com XML. Outras formas de você representar um XML. Né? XI é uma das formas de você representar o XML. Né? De maneira eficiente. Eficiente XML Interchange. Né? Hoje você poderia, por exemplo, XML é grande, mas eu posso comprimir o XML utilizando GZIP, BZIP, enfim. Mas nenhuma dessas soluções, elas vão te dar a capacidade que o XZ te dá.
Vou mostrar daqui a pouco alguns dados. Fora que outra diferença também, quando a gente fala de XML hoje, se a gente for olhar um ambiente Java, um ambiente servidor, além do XML ser um arquivo de texto, que você trafega como texto, trafega como uma string, você carrega o XML todo de uma vez, que a gente chama de DOM. Quando você vai lá, cria um objeto DOM, e esse objeto DOM trabalha com XML. Poxa, eu acabei de dizer que o XML, da forma como é representada hoje em string, é grande. Imagina se eu carregar isso de uma forma total em memória. Então, para um ambiente restrito como é o Sigma, é inviável você trabalhar com XML da forma como é hoje. A gente começou a pesquisar quais são as formas de representar XML que existem hoje. A gente descobriu o XI, extremamente poderoso. Dá umas informações aqui sobre o XI. O quanto o XI ele é menor que as outras tecnologias, certo? Ele consegue chegar a ser 120 vezes menor que o XML comum, certo? E ele é menor que qualquer outro padrão que você escolha, GZIP ou os concorrentes, certo? Aqui tem, 300 bytes, representação de quantas vezes ele é menor, uma informação de 300 bytes representada em XML, em FAST, InfoSet, GZIP. Quando chega na camada mais de 1K, a gente já vê que é muito, muito maior a informação. Compressão extremamente alta. Processamento. Como eu estava dizendo, uma string, processar string, eu acho que todo mundo sabe que é custoso. Como o XI não é string, o processamento dele é muito mais rápido. Certo? XZ é literalmente um stream de bytes. É um conjunto de bytes. 0,2, 0,3, 4D, CC. O computador lê isso de maneira extremamente eficiente. Certo? Porém, obviamente, XZ não é algo que um humano vai conseguir ler. Certo? A gente consegue ler lá porque a gente já está cansado de ver esse negócio. Aí quando a gente consegue ver o stream binário lá, a gente diz, isso aí é... Mas também porque a gente está fazendo isso aí há um ano, né? A gente já viu aquele stream trocentas vezes, então a gente já reconhece. Mas o humano não vai conseguir ler isso. Não é para ler. É para máquinas lerem. E o Sigma foi feito para máquinas conversarem com máquinas. É um ambiente totalmente machine to machine. Então a XI é a escolha para isso. Não teve muita dúvida. Porém, vamos lá terminar isso aqui, nessa parte. Como eu estava dizendo... O DOM, hoje a gente carrega tudo em DOM, ou seja, tudo de uma vez só e processa o XML. O XI ele permite a decodificação e a codificação via SAX. O que seria SAX? Seria por partes. A primeira parte aqui do XML, processo o que for para processar, descarto, leio a próxima parte. E vou fazendo isso parte a parte. Extremamente importante, provavelmente pouca memória. A gente não tem nem muito o que se discutir em relação a isso. Se carregar tudo em memória, acaba, só tem 16K de RAM ali. Então, a gente consegue, através do XI, fazer uma validação contra um esquema XML, ou seja, ele só vai aceitar um XML no formato XI, se ele for de acordo com um esquema já pré-definido. Foi padronizado em 2011, um protocolo também bem recente, certo? E tá começando ainda a pegar ritmo, assim como os outros. Quando a gente fala de ambiente embarcado, e ambiente embarcado com comunicação, esses caras já estão começando a ser vistos com mais carinho. E a gente trabalha em XI diretamente, a máquina não precisa trazer XI para string para poder... A gente tem um softwarezinho, que está na minha máquina, mas enfim. Tem um softwarezinho que faz a tradução, a gente de XI para XML para a gente poder entender, mas a máquina... não faz a tradução. Ok? Teve um obstáculo gigantesco no caminho da gente, que quando a gente estava estudando as tecnologias que a gente ia utilizar, os protocolos e tudo mais, a gente tinha que ver também se era possível fazer. O Colab a gente viu que tinha bibliotecas open source, dava para a gente trabalhar, a StackPay junto com o sistema operacional a gente viu que tinha, o Sigma, o
protocolo em si era, foi a gente que definiu, então não tinha, tem muito o que falar, não. Mas teve um grande problema que foi o LastZ. Foi um grande problema, porque apesar do Coap ter poucas bibliotecas, mas existiam bibliotecas, então a gente poderia, se ela não cumprisse tudo que a gente queria, como um código aberto, a gente podia contribuir e fazer adaptar aos problemas. O LastZ não há bibliotecas open source de qualidade suficiente para rodar embarcado. Todas as bibliotecas que a gente viu, elas geravam códigos gigantescos, consumiam muita memória RAM para serem executadas e que inviabilizavam o projeto rodar no MSP 430. Né? Muitas das soluções também a gente precisava portar para a plataforma da gente. Como é relativamente recente, não tinha a maturidade necessária, ou seja, teve muito problema em relação a isso. A gente chegou e partiu para bora fazer o nosso, certo? Bora fazer a nossa solução, que a gente faz do mais básico possível, que seria a gente vai fazer alinhado a byte, é uma questão de alinhado a bit ou alinhado a byte, no caso é alinhado a byte, que é o mais simples. E só vai rodar em relação ao esquema, só aquele esquema do Sigma, dado aquele esquema do Sigma, só vai funcionar o esquema do Sigma. A gente poderia trocar o esquema, a solução da gente pode trocar o esquema, mas só roda em relação ao esquema, não roda sem esquema, né? Mas para fazer foi complicado. Como não há informação, a gente teve que ver essa dissertação de mestrado em italiano, certo? Para poder fazer uma biblioteca em XI. Essa dissertação fala justamente de como fazer uma biblioteca em XI para embarcados, né? Voltado para sensores wireless. Então a gente pegou, estudou essa dissertação, estudou uma ferramenta da Siemens, chamada XIDizer, que é para gerar gramáticas. O que seria uma gramática? Gramática seria o que a gente utiliza para poder validar com o esquema. O esquema seria a nossa gramática. Então a gente precisa pegar aquele esquema, que é um XSD, um XML também, converter de uma forma ser otimizada, que o código consiga ser executado. Então, a gente alterou, né? Aí, a gramática era representada como uma rede. Isso aqui são detalhes mais de implementação, mas a gente alterou algumas formas, como a dissertação dizia. A gente está até para publicar, isso merece um artigo para ser publicado, que a gente conseguiu otimizar a dissertação desse cara, Batia Gueda. E utilizou essa ferramenta open source, XIDizer, para trabalhar com a geração de gramática. Então, o que é que a gente fez? Criou um parser XML XI, ou seja, a gente codificou isso e utilizou essa XIDizer para poder gerar um input da gente. Certo? Então, mas se você quiser utilizar do jeito que ele é hoje, com... Se eu tenho um ambiente mais propício, um ambiente não tão restrito, eu poderia utilizar bibliotecas como o S-Chip, que hoje está um pouco bem melhor, na verdade, um pouco não, está bem melhor. A Jaio Delta. São duas bibliotecas open source que você pode utilizar para poder falar S-XI, né? Tanto é que essas bibliotecas, a gente tanto fez um embarcado, mas a gente também precisou fazer um cliente para testar, né? Um cliente em Java. E ele, todas as bibliotecas existiam, a gente não precisou alterar nada, provando que a solução da gente funcionava, né? Então a gente pegou já essas bibliotecas já existentes e utilizou, né? Então, um dos problemas da implementação customizada da gente foi que ela estava maior suscetível a erros, porque a gente estava fazendo zero as coisas ali. Então, mas o que provou que funcionou foi justamente criar um cliente utilizando bibliotecas já existentes. E ele conseguiu conversar com o embarcado, sem a gente precisar alterar nada. Então, isso meio que provou que a implementação customizada dessa parte do XI, para a gente funcionou sem muitos problemas. Foi filé. Bom, isso aqui, o objetivo aqui foi dar um overview o que é o Sigma, né? Todas as técnicas de protocolos que envolvem o Sigma, você pode ver. O Sigma é um protocolo aberto, você consegue informações na internet de como implementar. Baseado, foi feito criar em cima de protocolos abertos. A gente fez uma solução totalmente open source, né? Porque a gente precisava provar
que é um grande problema de colocar isso no mercado, é provar aos fabricantes que é viável. Então, se eu chegar para ele com uma solução muito complexa ou uma solução que é muito cara, eles não vão querer abraçar, certo? Então, a gente conseguiu provar que o Sigma funciona. A gente conseguiu gerar um artigo, foi publicado no I3E, em relação ao Sigma. Esse protocolo já está sendo enxergado pelo mundo inteiro. No próximo ano, a gente tenta fazer um trial, um teste em campo, e provar agora não apenas em laboratório, né, que a gente está em laboratório ainda, não mais em laboratório, mas assim na vida real, lá na casa de José, que ele vai funcionar, né? Então esse é o nosso próximo passo. Desses protocolos, eu recomendo ver todos, na verdade, um pouco mais a fundo. O XI é fenomenal, e a redução dele, o tempo de resposta é muito alto, certo? E o COAP também é para embarcados, vai ser o HTTP de embarcados. Eu acho que isso aí não tem muita ideia não, certo? Esses foram os grandes desafios da gente em montar isso. Funcionou. A gente já fez até uma apresentação para o pessoal responsável, foi alguns meses atrás. E agora está nessa etapa agora de testar isso em campo. Você pode ver o Sigma, já foi publicado. Você pode encontrar lá todas as informações do que é o Sigma, como ele funciona. É um protocolo bastante extenso. Eu acho que se a gente fosse fazer uma apresentação sobre o Sigma aqui, modelo de dados de Sigma, ia passar algumas horas aqui falando, certo? Alguma dúvida, alguma sugestão de protocolo, é para o protocolo, para a vida do Sigma, só falar. Eu queria agradecer a audiência das pessoas que estão vindo via video stream. Tá aí o e-mail do Marlon, mcp@cesar.org.br, caso alguém tenha dúvida, necessidade de esclarecimento de novos pontos. Queria agradecer mais uma vez a presença dele, falar que é importante a gente divulgar esses estudos que estão sendo feitos com tecnologias abertas, né? Um esforço de uma equipe das universidades, dos centros de pesquisa, que vão colocar o país num caminho de desenvolvimento, né? E de estudos e tecnologias que visam otimizar a energia, o uso da energia, né? De maneira racional, né? De maneira compartilhada também, né? E de modo a trazer mais qualidade de vida para todos em geral. Também se preocupando com o meio ambiente, que é a economia de energia, racionalização do uso da energia. A racionalização do uso da energia é uma prática que visa a manutenção de um ambiente sustentável, a melhora de qualidade de vida em geral. Então, mais uma vez, muito obrigado ao Marlon pela excelente palestra, e que vai estar disponível no site e da Comitê de Software Livre, do CISLE, tá certo? Para quem não teve a oportunidade de ver agora, ficar disponível a quem quiser acessar. Muito obrigado, Marlon. Mais uma vez, as dúvidas, mcp@cesar.org.br. Obrigado a todos e até a próxima, se Deus quiser.